Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje farei mais um unboxing surreal da sétima caixa surpresa da Nerd ao Cubo, com produtos oficiais de O Senhor dos Anéis. E vamos conferir a experiência fantástica de abrir essa caixa surpresa com esses produtos maravilhosos. Chegou aqui em bolsão a sétima caixa da Nerd ao Cubo e eu estava ansioso para essa edição chegar, porque eu já tinha uma ideia de alguns itens que poderiam vir. E é claro, porque também são produtos oficiais e de qualidade da melhor franquia de fantasia do mundo. Só lembrando que o tema dessa sétima edição eu já havia revelado que seria anões. Acredito que todo mundo já sabe como funciona essa assinatura da Nerd ao Cubo, mas se é a primeira vez que você está vendo um unboxing dessa coleção, resumidamente você receberá em sua casa uma caixa bimestralmente com itens oficiais de O Senhor dos Anéis. São produtos para vestir no dia a dia, colecionar ou decorar as nossas casas. E assim, as assinaturas são limitadas e exclusivas. Não tem como adquirir as edições anteriores. Por isso que tem que assinar o quanto antes para começar a receber a partir da próxima edição. Se você ainda tem alguma dúvida, você vai sacar como que funciona durante esse unboxing. E fica até o final do vídeo, porque eu vou revelar o tema da próxima edição. E sem mais demora, vamos ao unboxing. Então vamos lá, galera, para Rafael Soares, o bolseiro. Isso aí, vamos lá. Caixa simples de abrir aqui, não tem muito segredo. Vem bem protegida. É entregue com carinho, então vocês já conhecem. Olha só, tá virado ao contrário. Vocês já conhecem essa caixa, eu curto demais o estilo dela. Vocês já sabem o que dá para fazer. Já vamos abrir aqui. Olha só. A revista de spoiler que eu sempre deixo pro final, né? Porque já fala aqui o seu guia geek mensal, spoiler. Depois a gente vê. E vamos começar aqui já pela camiseta. Já vou começar por essa camiseta que eu já tô vendo a cor dela, já curti demais. Curti muito, muito mesmo. Eu gosto dessa tonalidade, esse marrom, essa combinação aqui. Meio que um ocre, né? Essas cores. Amarelo ali, meio ocre. Olha só. Que lindo, hein? Pra quem não lembra, o tema dessa edição aqui é anões, né? Ou anãos aí, a nova tradução. Não mais tão nova a tradução, né, galera? Então nós temos aqui os machados, né? Dos anãos, especificamente do Gimli. E eu curti demais essa estampa, porque tem várias runas aqui de fundo. Temos aqui o elmo do Gimli, né? Ficou muito legal, toda a temática anânica, digamos assim. Muito lindo, gostei demais. Já deixa no comentário aí se você curtiu essa camiseta. Vamos a outro aqui. Vamos essa chave de... Não, vou deixar por último. Vamos começar por esse daqui. Olha só, que top. Esse daqui é o elmo do Gimli. Vamos abrir. Olha, caiu aqui. Ah, agora eu entendi. Agora tudo fez sentido. Aqui não estava escrito aqui. Eu estava procurando, mas não estava escrito. Mas isso daqui é um abridor de garrafa. Né? De metal, obviamente. E olha só, o elmo do Gimli. E você abre. Você vê que eu manjo de abrir garrafa, né? Eu estava abrindo aqui assim, né? Então, eu acho que aqui no meio, né? Faz assim. Basicamente é isso. É um abridor de garrafas. Olha que legal. Oficial. Tem aqui, né? A licença. Sempre mostro. E esse é o elmo do Gimli. Então, dentro da temática. Bem legal mesmo. Curti demais. Vamos esse daqui também. Esse item eu achei interessantíssimo. Uma meia, uma meia. Vocês podem ver que eles sempre colocam uma embalagem exclusiva, né? Uma embalagem para cada produto, praticamente, né? Isso é bem legal, né? Mostra aí que é oficial mesmo. Mostra o carinho também da Nerd ao Cubo, né? E o capricho que eles têm. Olha só que maravilha! E no estilo brasileiro, né? Verde e amarelo aqui. Nós temos a meia. Tem aqui o monograma do Tolkien e as inscrições em élfico. Olhando aqui por cima são as inscrições do Um Anel, né? Dá pra ver. Bem legal mesmo. Aqui embaixo
tem também, tem sempre que colocar, né, copyright, né, a licença certinha aqui deles, mas muito legal, uma meia. Então é disso que eu tô falando, galera, é desse tipo de item, pelo menos eu, não sei vocês também, escrevam aí nos comentários o que eu sinto muita falta, que a Nerd ao Cubo tá, assim, realizando o sonho praticamente, para quem é fã, de ter produtos oficiais, obviamente, de todo tipo de produto, como tem de outras franquias, como Harry Potter, Game of Thrones, já falei isso até em live, né? Mas as outras franquias, Star Wars e Marvel e tudo mais, tem todo tipo de produto, tem cama, mesa e banho, né? Tem pra vestir, tem de tudo, tem todo tipo de item. E o do Senhor dos Anéis, difícil achar, né? Não tem. E agora a Nerd ao Cubo tá trazendo isso, até meia, meia oficial mesmo. Então é muito legal. Você tem uma meia com monograma do Tolkien, com as inscrições do anel. Meu, muito top. Parabéns aí, Nerd ao Cubo, muito bom mesmo. E vamos ao último item, porque essa coleção Icons, ou Icons, né? E a chave de Erebor. Vocês não estão... Eu não estou acreditando. Vocês não estão entendendo isso aqui, não. Olha só a chave de Erebor. Que maravilha. Tem as runas aqui. Deixa eu tirar esse plastiquinho aqui. Que maravilha, galera. Então, essa daqui é a réplica metálica. Então já temos várias réplicas aí, e essa é a da chave de Erebor, né? Para abrir aquela porta secreta ali na Montanha Solitária. E vem, obviamente, o suportezinho aqui. Deixa eu abrir para vocês aqui, ó. Sempre vem esse suporte. Obviamente você coloca aí na sua estante. Agora só tem que ver o lado certo. Geralmente eu coloco assim. É isso aí, porque esse é o lado mais alto, para isso aqui não bater no chão, né? Não ficar pegando no chão. Muito bom, ficou muito legal. E por último, só para finalizar aqui, vou até deixar os itens aqui dentro, para vocês lembrarem. São 4 itens surreais. Então temos a camiseta com a cor que eu amei, esse marrom aqui. É que aí não vai estar aparecendo, aqui tá um pouquinho mais escuro aqui, né? Depois que eu falei ocre, mas vai estar um pouco mais amarelado aí. Mas dá para comparar com esse amarelo aqui da meia, que é amarelo, amarelo mesmo. Olha a diferença aí. Então, lembrando que tem a meia, temos a camiseta, um abridor de garrafas e a chave de Erebor, a réplica metálica. E esse quinto item aqui, que eu sempre falo que é um item bem legal para você ler. Lembra bastante aquelas revistas ultra jovem, sabe? Eu acho muito legal. Quem é da minha época, tô denunciando a minha idade aí, né? Mas quem é dessa época das revistas de jornal, revistas nerds, vai ter uma certa nostalgia com isso daqui. Olha só que legal. Sempre tem os influenciadores aqui. Já apareci algumas vezes nessas páginas. Tem aqui quem gosta de Attack on Titan, né? Eu conhecia como Shingeki no Kyojin, né? Assistia isso daqui quando nem tinha chegado aqui no Brasil, o pessoal legendava lá, era bem, bem louco, assim, tudo em japonês e as legendas feitas informalmente em português, né? E gosto demais, quem curte aí Shingeki no Kyojin ou Attack on Titans, escreve nos comentários. Ah, é bem legal isso, tá vendo? É aquelas revistas, meu, muita nostalgia, que tem até cada personagem explicando o que é cada um, isso é muito legal. Tem um posterzinho aqui, Casa do Dragão, né? Casa do Dragão, e é o Trono de Ferro aqui, meio que em chamas, não sei muito bem. Tem a Daenerys aqui com o punhal, que o Jon Snow, o João Neves, matou ela, né? Você é minha rainha, agora e sempre, ou agora e pra sempre, sei lá, enfim. Maior fúria do universo de Sibane, olha só. Não conheço esse personagem. Tem aqui por dentro da Nerd ao Cubo, né? Algumas coisas. Nerd indica pra jogar, pra assistir. Receita ao Cubo, sempre tem uma receita ao Cubo. Cookies de Bafo do Dragão, olha só. Meu, interessantíssimo isso. E aqui tem o spoiler ao Cubo, da edição padrão aqui, né? Veio a camiseta do Voldemort, veio um Cubus aqui, ó, do Attack on Titan. Eu acho que em breve a gente vai ter Cubus, né? São tipo Funko Pops, assim, só que da própria Nerd ao Cubo, né? E
Talvez em breve a gente vai ter do Senhor dos Anéis, a gente vai ter aqui nessa coleção também, tá? Também vieram meias do aqui do Charada, né? Do personagem aqui do Batman, que é esse cubo aqui é um cubo mais genérico, né? E tem de várias franquias e universos, né? Então tem aqui da Umbrella, né? Então a gente pode ver aqui do Resident Evil, um copo plástico, T-Vírus, T-Virus. E aqui é o spoiler dessa edição, ó. Olha que ficou bonito e até combina a cor aqui da camiseta com a meia, né? Vocês podem ver assim, ó, combina bem, bem legal. Bem moderno também, né? Esse estilo de meia. Galera usando. Os jovens de hoje, olha, eu tô tipo um velho falando, né? Mas os jovens de hoje usam bastante essas meias assim. E é isso aí. Olha os cubos. Mais uma edição maravilhosa, meus amigos. Os itens estão lindos e com material de qualidade. Tivemos quatro itens fantásticos nessa edição e a coleção está crescendo. E como a maioria já sabe, a Nerd ao Cubo é parceira oficial do canal Bolseiro. Então, se você assinar pelo link do Bolseiro, dá uma moral para o canal. E também temos R$ 30 de desconto no primeiro cubo com o cupom O Bolseiro. Quem não assinou ainda, não perca as próximas edições de O Senhor dos Anéis ao Cubo. Eu já deixei um link na descrição para você assinar o clube e começar a receber os cubos a partir da oitava edição. E para quem chegou até aqui, o título do próximo tema será Mordor. Teremos alguns itens bem diferentes e trevosos nessa próxima edição. Não se esqueça de usar o cupom OBOLSEIRO. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal. Eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.